Luz para o Caminho e Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória apresentam. Cada dia. Começa agora o programa Cada Dia, o programa que tem uma palavra amiga para todas as horas da vida. No programa de hoje vamos abordar um tema que reflete muito bem o drama que nós estamos vivendo em nossa sociedade. E aqui ao meu lado, o reverendo Hernandes Dias Lopes. É um privilégio, mais uma vez, pastor, participar do programa Cada Dia. E hoje, tratando de um assunto tão atual, tão sério, que atinge tantas famílias, e a nossa expectativa é que o programa possa ser uma bênção para as pessoas que estão nos assistindo. Então, antes de informar a você a respeito do tema do programa de hoje, nós queremos fazer um convite. Conheça um pouco a respeito da Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória. A Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória está em solo capixaba há quase 100 anos. Seu compromisso é proclamar a Palavra de Deus e fazer da educação cristã a base para a transformação do ser humano e da sociedade. A estrutura da Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória oferece atividades para diversas idades e interesses. Eu acho que a escola dominical é o momento que a gente aprende mais a Palavra de Deus e tem o estudo bíblico e é um momento de comunhão também com a igreja. Aos domingos, são realizados dois cultos. O primeiro começa às 9 da manhã, com Escola Bíblica Dominical em seguida, às 9h45, com classes para crianças, jovens e adultos. O segundo culto do domingo tem início às 7 horas da noite. Já na quarta-feira, é realizado o Estudo Bíblico, às 7h30 da noite. Assista aos cultos ao vivo no site www.ipbvit.org.br. Venha nos fazer uma visita. Avenida Beira Mar, 1025, Forte São João. Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória. No programa de hoje, vamos estudar o que a Bíblia tem a dizer a respeito do divórcio, algo que tem atingido tantas famílias, causado tantos males, tantas dores, tantas aflições. Pastor Hernandes, é lícito o divórcio em qualquer situação? Pastor Jailton, o senhor disse muito bem que o divórcio tem sido um dos grandes dramas da família e da sociedade. Não é um assunto novo. A sociedade humana, por causa do pecado, há muitos séculos já lida com esse problema. Já no primeiro século, quando Jesus viveu entre nós, entre os homens, o divórcio já era uma prática muito comum. E já naquela época havia escolas rabínicas que tratavam deste assunto. E é curioso que essa pergunta foi feita a Jesus pelos fariseus. Alguns dos fariseus chegaram para Jesus, está registrado em Mateus 19, a partir do versículo 3. Alguns fariseus tentando experimentar Jesus, uma pergunta de algibeira, uma pergunta para colher alguma informação que pudesse incriminar Jesus, pergunta assim: é lícito ao marido repudiar ou divorciar-se da sua mulher por qualquer motivo? Eu acho fantástico que Jesus não caía nessas esparrelas. Ele não caía em perguntas de algibeira. Quando uma pessoa fazia uma pergunta para ele, que a pergunta tinha um propósito por trás de pegá-lo, ele devolvia a pergunta. E Jesus, em vez de responder a pergunta dos fariseus, como eles achavam que ele haveria de responder, faz outra pergunta para eles: não tem deslido? Com isso, Jesus está querendo dizer o seguinte: vamos voltar para a Bíblia? Vamos voltar para a Escritura? Vamos ver o que a Bíblia diz sobre o assunto? Por que eles estão fazendo essa pergunta? Porque havia lá naquele tempo duas escolas rabínicas que tratavam da matéria. Uma escola do Rabino Shammai e outra escola do Rabino Hillel. Shammai era conservador, Hillel era progressista, mas liberal. Shammai entendia que só por motivo de adultério ou imoralidade sexual podia se divorciar. Hillel não. Hillel, se a mulher falou alto com o marido, ele podia divorciar. Se ela queimasse a comida lá do almoço, ele podia divorciar. Qualquer motivo.
Eles queriam que Jesus entrasse e defendesse uma dessas escolas. Além do mais, quando eles fazem essa pergunta para Jesus, eles estão caminhando na mesma região que João Batista enfrenta Herodes, por causa do adultério de Herodes com Herodia. Em outras palavras, eles estão pensando o seguinte: se Jesus se posicionar de forma tão firme contra, a favor do divórcio, contra a questão do adultério, como João Batista permaneceu e fez, ele pode receber o meu resultado dele, ser assassinado e ser morto também. Mas Jesus, em vez de responder, devolve a pergunta. Não tem deslido, e ele voltou para a Bíblia. E quando Jesus volta para a Bíblia, ele finca os três pilares que nós já tratamos num programa anterior aqui, do que é casamento. Deixará o homem, seu pai e sua mãe, se unirá à sua mulher. Casamento é heterossexual. Deixará o homem, seu pai e sua mãe, se unirá à sua mulher. O casamento é monogâmico, tornando-se os dois uma só carne. O casamento é monossomático. E Jesus conclui assim: de modo que já não são mais dois, porém uma só carne, portanto o que Deus ajuntou, não o separe o homem. E aí, pastor Jair, tem um ponto importantíssimo. Porque algumas pessoas dizem assim: ah, mas não foi Deus que me uniu. Quando eu me casei, eu não sabia de nada disso. Aliás, eu até casei sem reflexão. Aliás, eu casei até contra a vontade dos meus pais. Eu não morei. Eu não pedi a direção de Deus. Portanto, Deus não está nesse negócio. O que o texto está dizendo? Homem aqui no grego é neutro. É homem, é mulher, é pastor, é padre, é advogado, é juiz. Nenhum ser humano tem competência para desfazer o que Deus fez. Quando um homem e uma mulher se unem em casamento, Deus ratifica aquela aliança. Desta maneira, Jesus não está apoiando a ideia de que qualquer motivo possa ser legítimo para se defender ou se reivindicar o divórcio. Não, o divórcio não pode ser por qualquer motivo. Essa é uma questão muito séria e nós temos visto muitas famílias sendo desfeitas por essa questão do divórcio. Pastor Hernandes, o relacionamento, quando ele não vai bem, o relacionamento, quando sofre abalos, por conta muitas vezes da insensibilidade, da falta de comunicação, isso deve ser utilizado como uma justificativa para a ruptura dos laços matrimoniais? Em absoluto. Nós vivemos uma geração, pastor Jailton, do descartável. Tudo hoje virou descartável, né? Você é prato descartável, é talher descartável, é toalha descartável, é roupa descartável, relacionamentos descartáveis. Eu achei curioso, quando morreu um dos grandes humoristas brasileiros, há não muito tempo, a imprensa deu larga cobertura ao fato que ele teve 9 casamentos, como se aquilo fosse o suprassumo da sua biografia. Ou seja, nós estamos vivendo numa geração onde as pessoas entram numa relação e deixam a porta dos fundos aberta. Então, surgiu uma briga, ah, não dá. Ah, teve uma discussão, não tem compatibilidade de gênio. Ah, a pessoa era assim, agora deu uma mudada, não dá. A pessoa era mais atraente, agora já tem algumas rugas na face, também não dá. Então, não há aliança, não há enfrentamento de crise, não há capacidade de gerenciamento de conflitos. Nós precisamos entender que o casamento foi instituído por Deus para ser uma relação até que a morte separe os cônjuges. Não é um contrato de risco para ver, ah, se der certo a gente vai, se não der certo a gente desanima e volta atrás e desfaz. Não, casamento é uma relação para a vida, que se encerra com a morte. Nós estamos encerrando aqui o primeiro bloco e eu queria que o senhor fizesse um convite para que o nosso telespectador pudesse conhecer mais o que a Bíblia diz a respeito da importância da família. Eu gostaria que primeiro que você estudasse a Bíblia. Se você não tem, compre uma Bíblia. Se você não pode comprar, vá na primeira igreja que nós teremos prazer de presentear uma a você. Venha nos procurar na primeira igreja Presbiteriana de Vitória, venha, traga a sua família. Nós valorizamos a família, nós pregamos sobre o valor e a importância da família e nós queremos ajudar você para que você invista o melhor do seu tempo, do seu coração, dos seus ideais na sua família. Você pode ter uma família melhor.
Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já. Não saia daí. Cada dia um livreto com meditações curtas para todos os dias do ano. Contém um texto da Bíblia e uma oração. Tudo isso para ajudar você a exercitar sua vida espiritual. Leia uma mensagem por dia antes de sair da sua casa, em algum intervalo ou com toda a sua família. Ligue para 0800 119 105 para receber gratuitamente em sua casa o primeiro exemplar do Cada Dia. Comece bem o seu dia lendo Cada Dia. Agora, no nosso segundo bloco, nós vamos tratar a respeito de alguns elementos que certamente estão favorecendo a ruptura dos laços matrimoniais. O programa de hoje está tratando a respeito do tema divórcio. Pastor Hernandes, como eu falei, nós temos algumas situações que elas estão corroborando para a fragilização, para o esfacelamento da união conjugal. E um dos elementos é a ausência da comunicação. Estamos vivendo aí esse boom tecnológico e muitas vezes em casa não há a menor comunicação. Alguém já disse, pastor Jailton, que divórcio é a morte do diálogo. Hoje a pessoa tem 10 mil amigos no Facebook, mas cortou a comunicação dentro de casa. É curioso isso, como o avanço, esse boom da tecnologia, que abre janelas para o mundo, ao mesmo tempo, curiosamente, fechou as portas de comunicação dentro de casa. As pessoas têm muito relacionamento virtual e pouco relacionamento real. O casamento não se sustenta sem diálogo, sem afeto, sem perdão, sem aceitação, sem compreensão, sem tolerância. Porque o casamento não é a união de dois iguais, é a união de dois diferentes. Marido e mulher são dois universos distintos. Dr. John Gray, ilustrando isso, diz que o homem é de Marte, a mulher é de Vênus. Ele, provocando ainda numa outra obra, diz: por que que os homens mentem e as mulheres choram? A outra obra que diz: por que que os homens fazem sexo e as mulheres fazem amor? É apenas para explorar que o universo masculino é distinto do universo feminino. Mas esses dois diferentes não estão em oposição, eles se complementam. Agora, para que a relação seja saudável, como o senhor disse, é preciso despojar-se do egoísmo para uma relação altruísta. Se eu entrar no casamento para eu ser feliz, querendo que o outro atenda às minhas necessidades, supra as minhas carências e atenda todos os meus desejos, se o meu mundo girar em torno de mim mesmo, esse casamento não vai dar certo. Porque o amor não é egocentralizado, o amor é outrocentralizado. E na medida que eu procuro atender a necessidade do meu cônjuge, na medida em que eu faço da minha bandeira a bandeira de tornar o meu cônjuge uma pessoa melhor e mais feliz, é que eu encontro a plenitude da minha própria vida, o denominador comum da verdadeira felicidade. Esse é o projeto de Deus para a relação conjugal. Um outro elemento que tem causado a ruptura de muitos casamentos é o ciúme, o sentimento de posse, de domínio, de asfixia. É. O que o senhor tem a dizer a respeito dessa questão? Eu acho que toda relação possessiva, ela é doentia. Ninguém consegue viver a vida toda monitorado, num cabresto, numa camisa de força. Quando uma pessoa ela é ciumenta, ela está dizendo o seguinte: eu não confio em você. Mas quando ela está dizendo não confio em você, é porque ela não confia nela mesma. Toda pessoa ciumenta é uma pessoa insegura. Ela tem um complexo de inferioridade. Ela tem um problema seríssimo de autoaceitação, de amor próprio. E porque ela não tem segurança nela mesma, ela acha que a outra pessoa é como ela, e a maneira dela tentar manter-se firme é controlando. E isso adoece a relação. É claro que quando uma pessoa é casada,
ela precisa confiar no seu cônjuge. E é claro que o cônjuge precisa dar motivos de confiança. Agora, viver inseguro, viver suspeitando, viver procurando aqui, ali, acolá, é fria. Eu digo que o ciúme, pastor Jair, é uma doença, com três sintomas. O ciumento vê o que não existe. O ciumento aumenta o que existe. O ciumento procura o que não quer achar. A pessoa ciumenta, ela vive atormentada, ela vive perplexa. Ela enxerga um cenário ao vivo e em cores. Ela começa a vasculhar a carteira, começa a vasculhar o celular, começa a olhar se tem um fio de cabelo na lapela do paletó. Ela não quer achar, mas ela está procurando. Ela vive atormentada, ela não tem paz. Porque ela não confia nela mesma, ela não confia mais em ninguém. Isso adoece a relação, com certeza. Bom, nós temos ainda um outro elemento, que é um elemento financeiro. É. Consumismo, compras de forma compulsiva, o endividamento familiar. Essa questão, o descontrole financeiro, tem levado muitas famílias ao esfacelamento. Muitas famílias. No Brasil hoje, onde nós temos um altíssimo índice de divórcio, chegando a mais de 30% da população, nós temos mais de 50% da população brasileira endividada. O problema é que o descontrole na vida financeira desemboca em outras áreas da vida. Porque uma pessoa endividada, ela está inquieta, ela está intranquila, ela está desassossegada. Mas por que que as pessoas ficam endividadas? Falta de administração financeira. Qual que é a base? Primeiro, a Bíblia diz, quem não trabalha, que também não coma. Então, gente que não trabalha vai ter que tirar de alguém. Segundo, não gaste mais do que você ganha. Terceiro, estabeleça prioridades. Quarto, não compre a crédito, porque isso é um laço, um laço. Ah, mas isso aqui está tão barato, 10 leves prestações, só que vai vencer. E aí entra no processo do consumismo. O que é consumismo? É comprar o que você não precisa, com dinheiro que você não tem, para impressionar as pessoas que você não conhece. Isso atormenta, isso desassossega a alma. O problema é que, às vezes, algumas pessoas, mesmo sabendo que não podem, compram à revelia do cônjuge. Às vezes é o marido que é consumista, às vezes é a esposa que é consumista. Eu achei interessante, há pouco tempo, um camarada me disse assim, pastor, minha esposa e minhas duas filhas falaram assim para mim, precisamos comprar sapatos novos, tem um casamento, próximo mês. Aí ele disse assim, ok, só vamos fazer uma coisinha, vamos dar uma olhadinha no que nós já temos. E ele abriu o armário e contou 51 pares de sapatos. Precisava comprar mais. Ou seja, nós criamos necessidades que nós não temos. E isso vai lá na frente trazer tormento, desassossego e vai tirar a paz e o casamento pode pagar um alto preço por isso. Quando na união conjugal o ter é mais importante que o ser, então nós temos aí um grande risco de ruptura. O casamento entra em rota de colisão, com certeza. Então, no segundo bloco, nós vimos a questão da ausência de comunicação, nós vimos a questão do ciúme e nós vimos a questão do consumismo. Três inimigos para uma relação conjugal saudável, estável, saudável. Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já. Não saia daí.
Agora, no terceiro bloco, depois de analisarmos algumas questões que fragilizam o relacionamento, nós vamos ver qual é a saída proposta pelo próprio Deus para a recuperação, para a restauração. Não há casamento tão bom que não possa melhorar. E nenhum casamento que esteja sofrendo, que esteja padecendo... Tão ruim que não possa... Exatamente. Ter esperança. A esperança. A esperança. E qual é a esperança? É curioso, porque quando Jesus deu aquela resposta para os fariseus, eles retrucaram para Jesus e fizeram a seguinte colocação. Por que que Moisés mandou então dar carta de divórcio e repudiar? E Jesus respondeu para eles, vocês não leram Moisés, vocês não entenderam Moisés. Moisés nunca mandou dar carta de divórcio. Por causa da dureza do vosso coração, Moisés permitiu. Entretanto, não foi assim desde o princípio. O que Jesus quis dizer com isso? O que Jesus quis dizer com isso é que Deus instituiu o casamento, mas Deus não instituiu o divórcio. É que a vontade de Deus é o casamento, mas Deus odeia o divórcio. O divórcio só acontece quando há dureza de coração. E o que é dureza de coração? O contexto de Mateus, que é o capítulo anterior ao 19, onde Jesus trata do divórcio, ele está tratando de perdão. Dureza de coração é a incapacidade de perdoar. Então, o que Jesus está querendo dizer é o seguinte, o perdão é melhor do que o divórcio. Eu escrevi uma obra, pastor Jair, lá nos Estados Unidos, quando morei lá, no ano 2001, sobre casamento, divórcio e novo casamento. Nos Estados Unidos tem estatística de tudo, a todo tempo, a toda hora. E em 2001, a estatística era a seguinte, 70% das pessoas que se divorciam, 10 anos depois que elas se casaram de novo, descobriram que o segundo casamento foi pior que o primeiro. Em outras palavras, há uma ilusão de que se o casamento está ruim, eu abandono esse casamento e parto para uma segunda aventura, para uma segunda relação. Achando que a segunda relação vai ser maravilhosa, um mar de rosas. Quando, na verdade, a atitude mais sensata não era deixar essa relação aqui para partir para uma segunda experiência conjugal, mas era investir nessa relação aqui para que ela fosse melhorada. Então, se a relação está ruim, vamos investir nela. Vamos ter um pouquinho mais de paciência, vamos fazer melhor investimento, vamos dar melhor do nosso tempo, vamos melhorar a comunicação, vamos melhorar o nível do relacionamento, mais ternura, mais amor, mais investimento. Eu tenho pouco tempo, mas eu vou contar essa historiezinha para ilustrar. Um filho estava muito mal no casamento, chegou para o pai e disse, papai, eu não aguento mais a minha mulher. Eu estou com tanta raiva dela. Que a única saída para mim é matá-la. Falei, mesmo, meu filho? Chegou a esse ponto? Falei, chegou e eu quero que o senhor me ajude a matar a minha mulher. O pai tomou um susto. Pensou, refletiu, disse, tá bom, meu filho, eu vou ajudar você a matar a sua mulher. Com um detalhe, você não pode matá-la assim de chofre, não, porque você vai ser o principal culpado, você está mal com ela, ela morre, você é o principal suspeito. Você vai matá-la pouco a pouco. Eu vou fazer um veneno, você vai botar todo dia um pouquinho na comida dela. Um mês, ela vai empacotar, ela vai morrer. Mas nesse mês você tem que melhorar a situação, porque para ninguém suspeitar de você, você vai levar flores para ela, você vai chamá-la para jantar fora, você vai comprar um presente para ela, você vai levá-la para passear, você vai chegar em casa e abraçá-la e beijá-la. Depois de um mês, ninguém, a hora que ela empacotar e morrer, ninguém vai suspeitar de você, você vai ser um maridão. É assim, papai? Topei, vamos fazer. Passado um mês, ele levou para jantar, deu flores, deu presente, chegava em casa, abraçava, beijava. No final do mês, o homem se desesperou. Foi para o pai, pelo amor de Deus, papai, eu não quero que ela morra. Falei, como assim não, meu filho? Não, papai, eu descobri que eu a amo, que ela é tão preciosa para mim. O pai disse, não, filho, fique tranquilo, eu não botei veneno, coisa nenhuma, o que eu queria matar era a mágoa do seu coração. Eu coloquei pó de arroz ali, não tinha veneno nenhum, você precisava ser tratado e não a sua mulher. Às vezes, essa ilustração mostra o seguinte, as pessoas estão em crise porque não há investimento.
trata com dureza, não há doçura nas palavras, não há polidez no trato, não há investimento na relação, aí adoece. É hora da gente, em vez de pensar em se divorciar, é investir no nosso casamento. Ele pode ser melhor. Como o senhor disse, não há casamento tão bom que não possa ser melhorado, não há casamento tão ruim que não possa ter esperança. Pastor Hernandes, nós temos muitas fontes e algumas fontes completamente poluídas, fontes que querem ajudar, corroborar na vida familiar e elas acabam prejudicando, porque suas informações, sua cosmovisão, os seus conceitos estão completamente distantes das Escrituras. O nosso ouvinte, o nosso telespectador, precisa de um referencial. O que a Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória pode oferecer, pode colaborar na restauração de casamento, na restauração familiar? Como a igreja pode ser útil? Me permita me dirigir a quem está nos assistindo. A Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória, já há quase 90 anos na nossa cidade, tem sido consistente ao longo desses anos trabalhando com famílias. Nós investimos no relacionamento conjugal, tendo encontros de casais, tendo uma classe de escola bíblica dominical, tratando de casamento, falando de criação de filhos, falando de comunicação no relacionamento familiar. E eu gostaria de desafiar você a vir, trazer seus filhos, vir com seu cônjuge. Nós queremos ser uma bênção na sua vida, na sua família. Nós queremos ajudar você a ver um tempo novo na sua família. Nós queremos estender a mão a você e acompanhar você com a certeza de que Deus pode fazer coisas maravilhosas na sua vida, no seu casamento, na vida de seus filhos, na sua vida familiar. Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória, uma igreja cristã reformada comprometida com o ensino bíblico. A nossa igreja está localizada na Avenida Beira-Mar, 1025, Forte São João, ao lado do Clube Saldanha da Gama. Dominicalmente, temos dois encontros, pela manhã, às 9 horas, e à noite, às 19 horas. Também no domingo pela manhã, a Escola Bíblica Dominical, com classes devidamente preparadas, com uma excelente infraestrutura para atender a você e a sua família. Vem estudar a Bíblia conosco, vem estudar o padrão, o princípio estabelecido pelo próprio Deus para o fortalecimento, o crescimento, o desenvolvimento da sua família. Se você está passando um momento de crise conjugal, lembre-se, em Deus há esperança. Venha nos visitar, você é muito bem-vindo. Muito bem, Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família e até o próximo programa, se Deus quiser. Deus o abençoe. Cada dia, um programa de luz para o caminho e Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória.